fogueira e voltou para brincar. O que apresentaremos hoje vem ao som de uma toada. Prestem bem atenção na história que contada. Trazemos dois filhos da cultura popular. Imagine-se em Parintins, caprichoso e garantido, um amor proibido na festa do Boi Bumbá. Pois é, em plena disputa terrena, surgiu algo imaginável, nem tão pouco já acontecido. O tripa do boi caprichoso desperta o amor na sinhazinha do garotinho, que por sinal, senhores, também era correspondido. Mas isso tudo acontece no mesmo São João, e para ser resolvido, só com muita oração, e comemorar com a quadrilha, com festança e animação! Nossa gente, é mistura da música, de negro, de índio, é o barão que vem dessa ilha, e nesse jogo nessa gente feliz história desse jeito que meu mãe me faz. Penso que é real mais, e ninguém consegue pensar no meio dessa
Diretamente da Amazonas para vocês, cultura do nosso país. Espero que me escute bom. Mas que essa moça amada, mas que ela venha do mar. Luana, minha filha, você não combina com esse rapaz. Mas se eu não posso participar, que ele venha para cá e deixe de lado o contrário. Mas por que tem que ser assim? Não apenas uma brincadeira. Essa rixa sem fim tem que durar a vida inteira? Como vamos resolver esse problema, essa disputa? E nosso mundo não vai satisfazer.
tão fácil resolver essa situação. Vocês sabem que os dois andam em contramão, mas escutem meus ouvintes. Vão até a igreja do Carmo, orem com fé, com devoção. Apelem também para os santos juninos, já que estamos em plena festa de São João. Meus santinhos juninos, minha Nossa Senhora do Carmo, pela fé que temos em vós, Nos ajude a juntar nossas famílias, desejando todos esses dons. prometemos fazer uma festa bem linda se atender a nossa oração. Juntaremos nossos bois em uma só quadrilha e animaremos todas as festas de São João. Eita, que menina de fé, me parece desesperada. Pedro, você que é o mais velho, resolva essa parada. Ora, juntar os dois não tenho como fazer. Não, como interceda nesta hora, estou em casamento com você. Se vier para casar os dois, eu não posso até fazer, mas juntar os dois bois é difícil de acontecer. E se promete festa, São João vai resolver. José, estava vendo vocês um do outro empurrando. Não sabendo o que resolver, decidi que fazer essa história acontecer. Você? Eu sim, e por que não? Se é para ter festa, tem que ter fartura. Como sou eu que não lava do céu, decidi descer e resolver essa escassez. A Nossa Senhora do Carmo já autorizou. Vamos juntar esses dois, pelo amor desses dois. Ouvi a resposta do resultado da nossa oração. Nossos dois vão se unir em uma festa de São João. A disputa nesse dia cessará. Vai ser histórico esse momento. Os contrários juntos no altar, no dia do nosso casamento. Pedro, prepara a igreja. João, organize a festa. Antônio, traga o padre. Fazer esse casal é o dos restos. Enfeitaremos com balões, bandeirinhas e flores, deixando bem lindo esse momento. Festejaremos com a quadrilha Luz da Fogueira, celebrando este acontecimento. E foi vencendo barreiras e preconceitos, defendendo algo inexplicável e contrariamente do peito. Cada um com sua cor, seu boi e sua voz. Mas em nome do amor, eles nos mostram que juntos seremos nós. Ligerson, você aceita Luana como sua legítima esposa? Sim. Luana, você aceita Nelson como seu legítimo esposo? Eu vos declaro marido e mulher. A partir de agora, no Brasil de noivos, mais apaixonado do Brasil. Com vocês, pois o meu sangue é quadriculado, azul e vermelho, mas em minhas veias corre de emoção. Meu coração bate acelerado, pula fogueira e solta a lama. Eu nunca vi quadrilha tão linda, que canta e dança com muito amor. Por isso eu falo em toda a minha vida, hoje meu coração é um show. Para incendiar e tocar seu coração ao som da minha
não vai ser igual.